Mother Biohazard. Show you the tyrant from Gazer. Biohazard. Monster. No. Umbrella. De novo agora sem pausar. Gente, eu tô morrendo, cara, minha barriga. Ai, tem o do Kirby. Eu vou pôr o do Kirby, gente. O do Kirby é muito bom. Pra mim é insuperável. Ah, tem o Can-Can também, gente. Meu Deus do céu, o que eu tô fazendo na minha vida, sabe?
Tem o Can-Can também. Ó. Biohazard. Ha ha ha.